Bom, estou aqui ao lado do Ian Gabriel, ele é gerente regional do PROCON, da região aqui da Zona da Mata, né, o Ian? E ele vai trazer mais informações, vamos falar até inclusive, que nós não estivemos aqui ainda, a respeito do novo endereço, né? E vocês estão atendendo aqui em Rolim de Moura. Fala um pouquinho a respeito dessa mudança, Ian. Bom dia, Edu. Então, desde o último sexta-feira, a gente começou a atender aqui no novo endereço, né, que é ao lado do Banco Itaú, pegar como referência, né, mas na 25 de agosto, 4803, o PROCON fez essa mudança para cá, não só o PROCON, como também o prédio tudo aqui, né, vários órgãos que estavam lá vieram todos para cá agora. Aí estamos atendendo aqui também presencial e online também. Oi, Ana, nós estamos no final do ano já e aí começam as promoções. Queria saber de você. Quais as orientações que você dá para os consumidores nessa época de ano de muitas promoções? Então, Edu, agora vamos ter a Black Friday, né, que acontece todo ano em novembro, né? E o PROCON já vem realizando fiscalizações no estado a respeito dessas promoções que tem de algumas empresas. Porque o que acontece, né, Edu? Chega, às vezes, um mês antes, três semanas antes, as empresas aumentam o valor dos aparelhos eletrônicos, dos produtos, né? E chega na Black Friday, ele faz aquele desconto de 50%. Mas, na verdade, você está pagando metade do dobro. Então, isso é uma prática abusiva da empresa. E para coibir essas situações, o PROCON já vem fazendo fiscalizações, pedindo notas fiscais, pedindo se a empresa já tem alguma promoção que vai lançar lá, para a gente ter essas informações, né? E depois, futuramente, quando o consumidor vir a comprar e ver que foi enganado, a gente ter essas informações e saber responder para ele. Essa é a principal reclamação dos clientes nessa época do ano, ou no ano inteiro, essa questão de promoções? No final do ano aumenta, né? Porque devido a isso, há promoções natalinas, essa Black Friday, né? Então algumas empresas infelizmente fazem essas práticas abusivas, né? De dar aquele desconto, né? Alusivo, o pessoal, tô pagando 50% de desconto, mas na verdade não. Você está pagando o mesmo valor que seria durante o ano também. Então a gente pede as informações antes das empresas, né? O PROCON vem fazendo essa fiscalização em todo o estado. Aqui no nosso município mesmo, já passei em todas as lojas, já fizemos essa fiscalização, pedindo as informações para quando o consumidor vier nos questionar, a gente também saber informar para ele. Não, realmente, a empresa vinha praticando esse preço, né? Realmente você está pagando certo lá e não pagando metade do dobro. Correto. E qual é a orientação que você dá para os clientes ou o consumidor que se sentir lesado? O consumidor que se sentir lesado pode estar nos procurando, com a nota fiscal, porque a gente vai ter essa informação e passar para ele se realmente ele foi lesado ou não, tá? O que a gente deixa como orientação também é sempre fazer aquela famosa pechincha, né? Tem várias empresas aqui no nosso município, então passa em cada empresa, vê qual é o melhor preço, né? Se você se sentir lesado, pode pedir orientação do PROCON, que a gente vai estar aqui para atender. Fala a respeito da abrangência do teu trabalho aqui, em quais cidades, quais municípios que você atua. Alto Alegre, Santa Luzia, Novo Horizonte, Nova Brasilândia. Nós vamos até São Miguel, São Francisco e Seringueiras. Então, assim, para a população dessa região que quiser nos procurar, pode estar nos procurando, que a gente vai estar atendendo tanto online como presencialmente também, porque a minha regional é competente para essas cidades. Alta Floresta agora, Edu, tem até teve uma grande conquista nossa lá, que abriu um PROCON lá em Alta Floresta agora. Então, assim, já deu uma filtrada, o pessoal da Alta Floresta está sendo atendido pelo PROCON estadual, né, que é mais uma conquista da gente. E vamos tentar abrir em outros municípios para que a população seja abraçada pelo órgão. Você falou a respeito do atendimento online, de que forma é que o consumidor pode se valer desse tipo de atendimento? Então, Edu, nós temos várias formas de atendimento online. Uma delas é pelo WhatsApp, que é o 9356-2807, tá? Você pode estar mandando mensagem lá que nós vamos atender, isso de forma online também pelo WhatsApp. Tanto é que as audiências também, caso o consumidor não queira vir até o órgão, também está sendo feitas online, tá? A gente faz audiências online hoje e presencial também para maior comodidade do consumidor. Outra forma de atendimento é pela nossa plataforma do PROCON, que é o procon.ro.gov.br, que é uma plataforma online, em qualquer lugar do Brasil você pode estar acessando ela e lá vai ter, se é algo que você colocar lá vai ter, fazer reclamação. Então você vai colocar seus dados lá, da cidade que você é, a sua reclamação, e essa plataforma vai redistribuir para cada cidade que você é. Se você for de Ariquemes, vai redistribuir para a gerência de lá. Se for de Rolim de Moura, para a gerência daqui. Então tem todas essas formas de atendimento online para a maior comodidade do consumidor, tá? E também presencial, caso esteja querendo aqui, nós trabalhamos de 7h30 às 13h30, né? De segunda a sexta-feira. Com imagens de John Fujioka e do Félix para o jornalismo da SIC TV.